Oi, gente! Começando mais um vlog por aqui. Hoje eu vou mostrar pra vocês os bastidores, tá? Eu vou lá pra casa da minha amiga Nath e ela vai passar um reboco na minha cara e a gente vai tirar umas fotos pra minha lojinha online. Quem não segue, vai lá no Instagram e segue, arroba amacarone.store. Cheguei aqui na casa da minha amiga. Gente, segue a Nath lá no Instagram. Nath, fala pra eles o que que você faz no seu Instagram. Então, eu comecei a redirecionar, né, as minhas redes sociais para trabalhar com conteúdo mesmo digital. E aí tô aí, novas parcerias chegando. Eu canto bastante por lá, né, E Amanda? canta muito bem, gente. Vai Trago lá ver. mensagem, palavra de Deus e também divulgo as parcerias. Qual que é o seu arroba? Arroba Natália underline Aira. Segue lá, gente. Agora a Nath vai passar um reboco aqui pra gente tirar umas fotinhos com essas roupinhas da loja. Depois eu mostro pra vocês. Tá tudo escuro, mas tá bom. Aqui, gente, a Nath quer que eu escolha um batom agora. Ao invés de ela já ter me colocado um, ela quer que eu escolha um entre todos esses. O que que eu faço? Dúvida cruel. Prontinho, make feita. A Nath também já tá maquiadinha. E agora a gente vai tirar foto. Eu já tô com a primeira blusinha, que é a manguinha princesa. E vamos lá, né? Olha o look da Nath. Olha que linda que ela é, meu Deus. Tá um pouco escuro aqui, mas tá muito bonito. É o segundo look dela, eu esqueci de gravar o primeiro. E agora a gente vai tirar um pouquinho mais de foto e gravar uns stories. Segue a gente lá no Instagram, vou deixar aqui marcado os nossos Instagrams. Vai lá. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a life? Terceiro look. A Nath tá lá. Deixa eu mostrar pra vocês. Gravando stories. Olha, mais um lookzinho. Olha essa t-shirt, que coisa mais linda, gente. E eu vou ensinar um truque para vocês para não manchar as roupas quando vocês estiverem maquiados. Coloca uma sacola na cabeça e passa a blusa, tá? E assim, ó, nenhuma manchinha. Olha, Natália, Aira. Olha o Você não mostra minha look. cozinha, minha pia. Mas tá tudo arrumadinho, Os só essa bastidores é bagunça que a assim, gente gente. fez, né? Bastidores, né? Olha que linda! Ela combinou uma blusa rosa com uma calça, como é que chama? Verde? Jogger, verde militar. Jogger militar, olha que linda! Tá chegando dessa calça pra mim também, hein, gente? Fica de olho! Arrasou! Agora vamos tirar mais fotos. Eu com esse cabelo que não para. Escarpão também, que eu já estava. Tudo isso para vocês conferirem aqui na loja. Acabamos as fotos por aqui. Dá uma olhada na bagunça que a gente fez. Nath, contratem a Nath para tirar fotos, para fazer provador, Pra porque rir muito, viu, para gente? rir, ela é maravilhosa, gente. Muito top. Muito obrigada, viu, amiga? Eu que agradeço. Futura Dinda. Com certeza. Muito obrigada. Tem uma menina chamada Rebeca ali que se maquiou Vem inteirinha. cá, Quer aparecer, não, Rebeca? Rebeca. Não quer. Os bastidores da Rebeca, ela não quer, gente. Tá tímida. Ela se maquiou inteirinha. Quantos anos que ela tem, Nath? Ela vai fazer 8. Vai fazer 8 anos. Se maquiou. Que fez a maquiagem melhor que eu faço. Nath, muito obrigada. Se vocês quiserem conferir essas fotos, vai lá nos nossos Instagrams. Arroba. Natália underline Aira, Aira. E a loja, a minha loja é amacarone.store.
E o meu Instagram é Amanda. Nem sei qual é o meu. Amanda Macarone. Não, é Amanda Macarone Underline, tá? Vou deixar anotado aí pra vocês, tá bom? Um beijo, até o próximo Bastidores.